gente, passando no canal para mais uma receita do dia. Tô vindo com mais uma receita, gente, de um limpa tudo potente. A gente já tem essa receita no canal. Olha aqui, com esses dois ingredientes, só que usando detergente transparente e oxigenado a 40 volumes. Uma seguidora, né, que nos segue aí no canal, mandou mais uma opção pra gente. Falou, Vânia, eu faço aqui na minha casa, fica muito potente com detergente de coco. Um oxigenado a 40 volumes, eu acrescento 10 colheres de sopa de açúcar. Ela usa na máquina, gente. O nome da abençoada é Kátia Shirley. Então, tá deixando agradecimentos para ela. Ela usa na máquina, no lavagem dos panos de prato, toalhas brancas, tudo. Mas ela falou assim que usa até para desentupir pia. Vocês sabem que para desentupir pia é muito difícil. Ela falou, Vânia, fica muito, muito potente. Falei, abençoada, vou gravar. Falar seu nome no canal para todo mundo, tá deixando agradecimentos para você, porque principalmente quando a pia desentope, a gente fica desesperada, né, gente? Sem falar na bagunça que dá. Então vamos aqui, vamos deixar agradecimentos para ela. Vamos usar o nosso frasquinho, que é para tudo, né? Eu vou usar esse aqui, gente, da minuana de coco. Eu sou apaixonada porque para facilitar para colocar de volta e tampar. Sendo que as outras marcas são maravilhosas também. Olha aqui. Mas essa tampinha é muito prática, né? E a gente vai poder voltar para a bomba e agitar, pegando até o resto que tá aqui, ó. Deixar cair. A oxigenada. Se não tiver, de 40 pode ser duas de 20, viu, abençoados? Cair tudo. Pronto, aqui pode passar uma aguinha e jogar em cima nos pães de prato, né? Não pode, gente, que o trem não tá bonito pra ninguém. Mexida aqui, vamos jogar o açúcar de imediato. São 10 colheres de sopa de açúcar, viu, gente? Peço a vocês, gente, de repente tá entrando no canal, não se inscreveram no canal ainda. Se inscrevam para ajudar o canal a crescer. Ative o sininho das notificações. Querendo se tornar membro desse canal, na entrada de qualquer vídeo tem um botãozinho azul escrito Seja Membro. Clica nele, preenche os campos ali pedidos. Se tornando membro, já na entrada do canal tem a playlist dos vídeos exclusivos para os membros, tá bom? Beijo. Gente, é muito prático. Olha isso. O açúcar casa aqui em 2 segundos. Já era, ó. Pronto, você tá aqui com o seu. É a receita 10 em 1, né? Vênish, limpa tudo. Mano, eu posso passar onde? No banheiro, tudo. Quintal. É o quintal que eu falo, esses tanto derrapante que a gente coloca, né, gente? Com o tempo, se a gente não cuidar, encrosta aquela poeira, prega tudo. Olha isso. Deixa eu mostrar de pertinho. Ó. Ficou bem potentão. Olha isso. Vou pegar o funilzinho pra gente colocar ele no frasquinho de volta. A Vaninha esqueceu. Só um minutinho. Gente, voltando aqui pra gente colocar. Dá mais uma mexida. Vai colocar na mesma bombinha. Vamos colocar um pouquinho aqui primeiro. Vou tirar a conchinha sem desperdiçar nada. Frasco aqui é tudo de bom, viu? A grossura. Engrossa bastante, vou dar uma, ó, mexidinha aqui no fundo. Parece que é brabo, viu, gente? Gente, tá bravo.
Ó. Bem grosso. Vou colocar o restante em outro bombinho. Vou estar pegando aqui só um minutinho. Gente, voltando aqui, olha isso. Essa garrafinha aqui de água mineral, vocês podem usar também. Vamos supor que vai fazer para vender, cabe a receita toda aqui, ó. Só que no momento que a gente coloca aqui, vamos deixar sem tampar, viu? Por 12 horas, para depois tampar. Aí tudo. Porque aí a pessoa te compra, chega lá, ela higieniza a bomba dela e coloca, né? Ela coloca e vai usando, né? Ou então aqui é fácil também para tirar e colocar, né? 50 ml na máquina, na hora que for lavar as toalhas e lavar aqui na bomba, já é bom para o banheiro, né? Porque a gente já coloca. E dissolve ele na água para passar no box, tudo, tudo, aonde vocês quiserem. Gente, mas eu vou falar para vocês, é brabo. Olha o pouquinho que triscou no meu dedo aqui. Como ela falou, desentope pia. Gente do céu, virou uma soda cáustica isso aqui. Então, vão usar, coloquem a luvinha, viu? Porque olha aqui, só que triscou aqui no, ali no frasquinho. Ficou muito potente. Ela falou, Vânia, eu desentupo a pia da minha casa com esse produto. Acrescentando o açúcar. Expande prato, fica branco, tipo azul. É sonho, né? Então, não vou tampar agora. Eu vou deixar por 12 horas para poder tampar. Vou deixar as quantidades aí para vocês usarem, né? Podem, tipo, quer ver? Vou pegar um paninho. Pegar uma bacinha com água, só um minutinho. Voltando aqui, passar uma água aqui, ó, no funil e no frasco, ó. Deixa cair. Pegar tudo. Se põe pano de prato, de molho, tudo, roupas, é, manchas, manchadas, né? Cadê a colher? Porque tá brabo, tá picando. Gente do céu. Ó. Olha a espuma. Como ela falou, né? Vai usar diretamente na máquina, na lavagem, vai fazer todo o processo. Mas aqui, vamos supor que a roupa tá toda manchada, vai tirar a mancha também. Você pode fazer isso aqui, colocar água fria, colocar a peça e mexer. Ó. O quanto de espuma. Esses paninhos aqui, gente, de motoqueiro querendo se matar, meu Deus. É, esses paninhos de pia aqui também, gente. Essas gorduras, né? Que, nossa senhora, se a gente não cuidar, fica um nojo, né? Tudo pregado aqui, ó. Já tá higienizando ele. É sonho, né? E ainda que ainda dá pra passar mais uma água, viu? Dá pra lavar mais coisas aqui. É sonho. Então, como eu falei, deixa pra tampar com 12 horas, né? Acabou a reação aqui, pronto. Eu vou mostrar umas receitas que já estão no canal aí para vocês. Olha que lindo esse sabão. Glicerinado usando a gordura saturada. Com 750 ml daquela gordura saturada de costela, bacon, tudo. Eu fiz quase 5 kg de sabão. Plastifiquei nesse formato aqui para dar, mostrar, né? Vânia, eu quero vender. Eu vou colocar de 6 barras. Eu vou colocar de 5, como vem no mercado, vocês verem, né? E ver um preço bom aí. Olha esse outro, que lindo. Olha o tanto glicerinado. Esse também, tudo no frascão, gente. Tudo no frascão. Nesse aqui eu vou mostrar pra vocês. Só um minutinho. A Vânia adaptou dois. Primeiro eu cortei esse, sabe, abençoados? Aí ele ficou mais baixo, mas eu tô usando ele. Aí o que que eu peguei? Outro frascão. E cortei ele mais alto aqui, ó. Pegando quase todo. Esse aqui, ó, cabe quase 5 litros a receita todinha. Então, tudo que eu tô mostrando foi feito aqui. Aí eu guardo meus bichinhos aqui. E esses os pequenininhos. Eu tô com um mais gordinho e outro menor. Tem o quatro e tem uns tampados, os outros sem cortar. Olha isso, virou nossas panelas. Vai passar a possibilidade. Você que tá aí, mãe, eu quero fazer, eu não tenho. Vai fazer. Vai fazer e é desse formato, tipo vidro. E no momento que a gente faz a receita, já multiplica ela e já pode vender
Após 3 dias, tá sequinho, ó. Tudo ali. Esse aqui já não foi no frasco, não, abençoado. Foi no copo do liquidificador, receita do nosso abençoado Márcio Alves. Tá aqui, glicerinado também, sem ir ao fogo. Vamos tá deixando agradecimentos para ele. Olha que lindo aqui, branquinho. Esse aqui foi usando aquela banha de porco que tava bem queimada. Olha, mas tá branco. Ficou branco sem cheiro de ranço velho, que eu usei água sanitária de mamão verde nessa receita. Tô deixando o link dela. Ela entra em tudo para limpar roupas brancas e coloridas e como limpa tudo. E aqui também clareou a gordura. Deixou branca, branca, branca. Já tá aqui no ponto de pedra. E a Vânia não satisfeita, uma seguidora entrou nos comentários e falou: Vânia, eu não tenho acesso aos glicerinados da IP para multiplicações, porque são os melhores, né, para fazer a multiplicação. Faz uma base aí pra gente. Eu tenho acesso ao sebo de boi, queria uma base com um pouco ingrediente para fazer os multiplicações, né? O que que eu fiz? Eu fiz uma base com apenas 3 ingredientes que dá origem aos glicerinados caseiros, gente. Os glicerinados caseiros da IP. Esse que é o flores e frutas, já usando a base. Só 3 ingredientes no copo do liquidificador. Rapidinho. Faz a base num dia, no outro dia já pode fazer. Cada 500 gramas dela rende 6 barras de sabão, só que ele pode ser multiplicado de novo. Tá bom pra vocês, meus amores? Esse aqui, ó, é o glicerinado da IP também. Caseiro, gente. Lembrando que é caseiro, não é um industrial. A gente vai ter tudo. E tudo no frasco. Vânia, você fez no frasco? Ele trouxe tudo pro frasco aqui, ó. Viu? Esse aqui é o sabonetes usando a base, também feita no frascão de óleo de milho, para quem não tem um sebo de boi. Olha que lindo. E coloquei na caixa. Você não tem forminha, não vai ficar sem fazer, não. Olha que linda aqui essa corujinha também, com a base do sebo de boi. Eu tô vindo, gente, com 5 bases, tudo aqui nesse frascão. Aqui. E aqui no frasquinho a gente dissolve as bases. É rapidinho. Coloca em qualquer vasilhinha que você tem lá, dissolve em 2 minutos. É sonho. Então, o canal tá vindo com possibilidade para vocês terem uma renda extra aí. Gente, o céu, ó, ficou branco. Só para falar, Kátia Shirley, é verdade, o bicho com açúcar virou soda cáustica. Gente, façam, vendam, usem, né? Em casa, a pinto, o pio, coloca lá. Vânia, é só dissolver na água daí, já comendo as gorduras tudinho que tá ali no cano da pia. Espero que vocês tenham gostado, abençoados. Dá muito like na receita aí. Siga o nosso canal nas redes sociais, no Facebook, Vânia Ventura Leandro. No Instagram, Vânia Dicas Caseiras. E lá embaixo tá o contato comercial do canal, tá bom, meus amores? No mais, fiquem com Deus.